Ela tem uma preocupação, um acolhimento pelo outro. Marcela sempre foi muito tranquila, muito cuidadosa com as coisas, com os brinquedos, e brincava muito criando e cuidando, e ela sempre foi muito tranquila. Ela tinha interesse em fazer ou enfermagem ou medicina, e era algo que ela não enxergava muito o quê, né? Então ela pôde contemplar o programa da enfermagem, o programa da medicina, e a que levavam essas duas profissões. Quais eram os motivos delas, né? Aí, nesse momento, ela diz, né, ela narra que foi muito claro que ela queria ser enfermeira. Ela chegou na obstetrícia e ela parou de novo, ela parou, é aqui. Então, eu acho que essa característica dela é muito louvável. Ela busca, ela foca, e aí ela abre para crescer dentro daquele objetivo. Ela tem compaixão, ela tem preocupação com a dor do outro. Isso sempre se estabeleceu, sempre a motivou isso. Então acho que na enfermagem isso é fundamental. Eu acho muito bom e muito bonito. Acho que os enfermeiros deveriam aproveitar essa grande chance de trabalharem numa profissão tão, tão necessária e tão fundamental para quem está do outro lado. O enfermeiro e a enfermeira podem fazer toda a diferença numa hora de dor, de necessidade. Eu tenho muito orgulho dela, porque é uma trajetória bem-sucedida, mas não é uma trajetória fácil. Esta é a Marcela, minha filha, enfermeira. Enfermagem faz parte da vida.